Morar perto do mar, privilégio para quem ama a vida, principalmente para você que deseja viver um sonho a cada dia. Atlantic Tower, um projeto fascinante. Belíssimos apartamentos com closet, home theater e uma sala ampla com varanda gourmet voltada para o mar. Privilégio para poucos, além de 4 elevadores, boate, piscina, escada panorâmica e muito mais. Atlantic Tower, na área nobre da Atalaia. Vendas, alcance, incorporação e construção, em Engeb Engenharia.